Hoje vamos passar o dia ali dentro com o presidente do Parlamento Nacional, Vicente Guterres. Vamos observar uma das tarefas de maior responsabilidade cívica e política do Estado de Timor-Leste. Um trabalho importante que tem de ser bem executado, de modo a contribuir para o desenvolvimento nacional. Afinal de contas, é ali dentro que se fazem as leis que influem a vida de todos nós. Este é um dos mais calmos bairros de Dili. O bairro do Farol acorda um pouco mais tarde que o resto da cidade. Às 8 da manhã, as ruas permanecem quase vazias. Ouvem-se os pássaros que fazem ninho nas árvores dos jardins. É mais ou menos esta hora que Vicente Guterres sai de casa quase todos os dias. Saio por volta das 8, 8 e meia, mais ou menos para essa hora. É assim há quantos anos? Como é que é dizer? Eu já sou deputado desde 2001, mas nem sempre saio cedo assim, né? A partir de 2007, quando fui eleito vice-presidente, portanto, com outras responsabilidades, e então tinha que chegar mais cedo, mas, por exemplo, na Assembleia Constituinte, de que fiz parte em 2001-2002, penso que é dos momentos da minha vida mais, em termos políticos, da construção do Estado, acho que é dos mais interessantes, porque havia toda a dinâmica, todo o entusiasmo de todos os deputados dos vários partidos. Aquela ânsia de aprovar uma Constituição para o país. Toda a gente chegava cedo. Toda a gente chegava cedo e saía tarde, muitas vezes. À medida que a comitiva se aproxima do Parlamento, o trânsito aumenta. Nos últimos anos, Dili tem tido um grande aumento do parque automóvel e as ruas começam a ser estreitas para tantos veículos. Mas o percurso não é longo. E em poucos minutos, o Presidente do Parlamento Nacional chega ao seu local de trabalho. Neste dia, não houve plenário. Os deputados dedicavam-se aos trabalhos dos respectivos grupos partidários, às comissões e a trocar ideias sobre as leis que estavam na agenda parlamentar. O Parlamento Nacional tem atualmente 4 partidos políticos com deputados eleitos, num total de 65 parlamentares, dos quais 38% são mulheres. Um número significativo e que procura corresponder às recomendações das Nações Unidas sobre igualdade de género. Vicente Guterres a todos presta atenção e com todos troca algumas palavras. O trabalho diário do Presidente do Parlamento é rotineiro ou é uma coisa entusiasmante? Em termos de plenários, que é às segundas e terças-feiras, é entusiasmante, porque nunca sabemos o que é que aparece em cada plenário. E estamos sempre atentos ao desenrolar do próprio plenário. Agora, noutros dias, nas quartas, quintas, sextas, já não há aquela pressão ou aquela, como é que é dizer, uma certa pressão, no sentido de estar atento a todas as situações que se passam no plenário para podermos conduzir como devem ser os trabalhos. É menos pressão, mas também tenho de estar atento a várias coisas, né? Desde as bancadas parlamentares, as reuniões da mesa, os despachos que há a fazer e muitas vezes também visitas
de amigos estrangeiros ou mesmo aqui de personalidades do país que é necessário atender. Há dias raros, daqueles dias que acontecem só de vez em quando na vida das pessoas comuns, mesmo quando se é presidente de um parlamento. A visita do secretário-geral das Nações Unidas deve ter sido uma dessas ocasiões. Ban Ki-moon esteve em Timor-Leste para encerrar, com pompa e circunstância, um ciclo político da vida do país. Ele veio dizer que Timor-Leste estava já em condições de abraçar o futuro com plena confiança nas instituições nacionais. Na assistência estavam todos os dirigentes políticos, militares e religiosos do país, além de muitos convidados especiais estrangeiros. E todos ouviram Vicente Guterres explicar como Timor-Leste encontrou uma marca identitária própria. No plano internacional, Timor-Leste tem também sabido assumir uma voz ativa própria, nomeadamente nas Nações Unidas, onde se distingue da maioria dos países da região pelo seu perfil devoto, norteado pela defesa dos valores e princípios democráticos. Mas também através da comunidade de países de língua portuguesa, fórum privilegiado para a projeção externa do Estado timorense, no seio de um bloco de países irmãos, que partilham os mesmos valores e a mesma língua. Língua multiétnica, falada por povos de todos os continentes, que, como foi sublinhado, é a mais falada no hemisfério sul, com cerca de 300 milhões de falantes. Instrumento de promoção da democracia e dos direitos humanos e um veículo ímpar na concretização de formas novas de cooperação mais eficientes, porque mais próximas e mais respeitadoras da diversidade cultural. A língua portuguesa, que é uma das línguas oficiais a par do teto e em que se exprime toda uma tradição humanista de tolerância e respeito pelas diferenças, é assim um veículo fundamental para cultivar e transmitir os valores que defendemos, para dar conteúdo à liberdade de expressão e para ter uma voz mais ativa na procura de um outro paradigma nas relações de cooperação internacional. Evocando as palavras de um grande escritor lusófono, Miguel Torga, diria que é impossível que o tempo atual não seja o amanhecer de outra era. Parece evidente a existência de algum deleite intelectual na atuação do Presidente do Parlamento Nacional. Mas Vicente Guterres prefere classificá-la de modo diferente. Essa cadeira é uma cadeira que lhe dá prazer. Responsabilidade. Responsabilidade. Prazer não. É uma responsabilidade muito grande. De cada vez que me sento aqui, sinto-me pequenino, mas com a responsabilidade de conduzir um órgão do Estado, um órgão de soberania, que tem uma palavra muito grande a dizer relativamente ao país. É aqui que se fazem e se aprovam as leis, as resoluções, tomam-se decisões políticas. E é uma responsabilidade muito grande. O Presidente do Parlamento Nacional vive agarrado a esta circunstância. Enquanto exercer estas funções, Vicente Guterres estará sempre a representar o Estado, mesmo quando está longe do Parlamento e em mangas de camisa, digamos assim. A ocasião que estas imagens documentam dizem respeito ao lançamento de um livro biográfico sobre o atual Presidente da República.
Vicente Guterres lá tinha a sua cadeira reservada ao lado de outras altas individualidades do Estado e da sociedade. Sr. Presidente, é mais um lançamento de um livro em língua portuguesa, ainda é um acontecimento raro. É. Infelizmente ainda é raro, mas já assisti também a um lançamento de um antigo colega meu, deputado Vicente Faria, uma tese de mestrado, doutoramento. Eu penso que vai havendo lançamentos regulares e do próprio Primeiro-Ministro, o livro que lançou na altura de 20 de maio, 21 a 22 de maio, com a presença do Presidente da República, Cavaco Silva, cá. Mas ainda não é uma grande produção literária, digamos assim? Ainda não. Quem sabe se poderá haver obras inéditas. Pode ser que haja. O próprio Xanana Guzmão parece que tem algumas coisas inéditas. E parece que há outros também. Há outros. Acha que há mais livros na forja? Eu penso que sim. Eu penso que sim. Só para contar a história dos 24 anos, deve haver aí muitos. Quer na frente clandestina, na frente armada e na frente diplomática. O antigo Presidente da República, Ramos Horta, também deve ter qualquer coisa ainda. É uma boa maneira de preservar a história, a memória dos povos, não é? É verdade. É muito importante. É muito importante para nós que estamos a exercer as funções neste momento, mas principalmente transmitir para os que virão substituir-nos. Eu penso que há princípios fundamentais que foram defendidos com sangue, suor e lágrimas, e é necessário que esse exemplo possa ser transmitido às gerações futuras. Não basta ter bons princípios, mas quando for possível, se for necessário, defendê-los com unhas e dentes. É um homem de princípios e defende-os com firmeza e serenidade. E é por isso que Vicente Guterres dirige o Parlamento Nacional utilizando, em pé de igualdade, as duas línguas nacionais, mesmo correndo o risco de ser mal entendido por muitos. O ideal para mim é que haja, que nos plenários se utilize o português, principalmente nas discussões das leis, das resoluções. É a aposta minha nesta terceira legislatura que o Parlamento Nacional dê o exemplo a todo o país, que domina as duas línguas oficiais. Criaremos todas as condições no sentido de todos os deputados, todos os funcionários, incluindo condutores, polícias, que trabalham neste Parlamento Nacional, para que aprendam a língua portuguesa, para que no fim do mandato possam dominar as duas línguas oficiais, o teto e o português. É uma aposta que tem que ser ganha, porque não foi por acaso que nós, na Assembleia Constituinte, optamos pelo português e pelo teto como línguas oficiais deste país. É uma questão estratégica, é uma questão vital para o país, que dominemos principalmente a língua portuguesa, que será um veículo de comunicação no país, com o exterior, e um fator de coesão nacional. A necessidade de cimentar a unidade nacional transparece em muitos atos das instituições públicas. Todas as oportunidades são bem aproveitadas nesse sentido, e é assim que o Estado tem vindo a aumentar a galeria de heróis e de figuras relevantes. A morte do deputado Jacó Xavier foi um desses momentos em que os timorenses se uniram numa homenagem comum a um homem que dedicou a vida à causa da independência nacional.
Nós temos muitos sonhos, muitas coisas, mas no fim nós podemos ver uma pessoa pacífica. Eu sei que pessoalmente sofreu muito, porque foram assassinados familiares próximos, esposa e filhos. Mas nunca se queixou. Quem falava dessas dificuldades sobre a sua vida eram outras pessoas e nunca fui ele. A mim, por exemplo, nunca me falou desses episódios. Mas sabe-se que sofreu muito. Ele tinha o português dos antigos padres. Ele foi seminarista penso que em Dara, depois continuou os estudos em Macau com os professores padres jesuítas portugueses, que eram pessoas relativamente ao português, eram pessoas mesmo muito rigorosas, e então ele sempre se expressou em português nesta sala. Os homens que pensam em português são uma elite política, social, intelectual. O que é bom é que todos eles querem espalhar, semear, distribuir pela população esse tipo de conhecimento, essa ferramenta de trabalho e de desenvolvimento. Na verdade, trata-se de um sonho enorme, um sonho que o Presidente do Parlamento Nacional não se cansa de partilhar com quem o visita e o pode ajudar a concretizar. Este é, talvez, o desafio mais exigente que Timor-Leste enfrenta agora. O de oferecer aos seus jovens um sistema educativo moderno, inclusivo e eficiente, o desafio da qualificação dos recursos humanos em todas as áreas, e sobretudo na educação e no ensino das nossas duas línguas oficiais, o tétum e o português. O reforço do enquadramento de Timor-Leste na comunidade dos países de língua portuguesa é visível em muitas iniciativas, como a que, por exemplo, trouxe ao país os antigos presidentes dos parlamentos de Portugal e de Cabo Verde para um seminário de acolhimento aos novos parlamentares timorenses eleitos para a terceira legislatura. E sempre que aqui chega um ministro de um governo lusófono, essa preocupação é repetida num incessante chamamento para a cooperação em defesa de uma língua comum. Há um caminho que nós temos que saber trilhar. E o Presidente do Parlamento concorda com essa atitude, que é o de sabermos construir a relação das próximas gerações e das próximas décadas. Há uma geração que foi a geração também da resistência, que lutou pela democracia, que sentiu quem esteve do seu lado e quem não esteve, e Portugal esteve do lado da resistência, daqueles que lutaram contra a ocupação. Timor é hoje um país democrático, é um país que está a reconstruir em termos infraestruturais, é um país que está a querer abraçar o desenvolvimento, e Portugal tem que estar presente pela língua, presente pelas relações das gerações vindouras. Temos que saber abraçar o futuro, é esse o desafio que temos pela frente. No final do dia, o despacho da burocracia. O trabalho do Presidente do Parlamento Nacional também tem muito destas pequenas coisas, assinar papelada para que a máquina não pare. Vicente Guterres tem uma visão cosmopolita da afirmação de Timor-Leste no mundo. Ele sabe que um país novo tem de trabalhar no cimento que fará a união do povo e lhe dará consciência de grupo, espírito de equipa, singularidade como nação. Para este homem, o segredo está na herança cultural única de que Timor-Leste beneficia. A lusofonia em todas as suas componentes, linguística, religiosa, social. E bom, temos muitas tarefas a fazer. E também temos dificuldades do português. E é uma aposta nossa também proporcionarmos professores ou professoras de português para todo o pessoal, desde o pessoal político, o pessoal
portanto, todos os deputados, os funcionários do secretariado, os próprios condutores, os polícias que estão a dar segurança aqui ao Parlamento, o staff, o pessoal do gabinete, dos vários, no meu próprio gabinete, no gabinete dos vice-presidentes e membros da mesa, os gabinetes, o pessoal de apoio das bancadas parlamentares. Hoje tive uma reunião com os membros do Conselho Consultivo do Fundo Petrolífero e falaram-me que afinal eles também têm 5 funcionários e vamos criar condições para que esses funcionários tenham também aulas de português, para que no fim não haja nenhum que esteja aqui dentro do Parlamento Nacional que possa dizer ou acusar-nos de que nós não proporcionamos os meios para eles aprenderem e dominarem o português, que é uma das duas línguas oficiais de Timor. Eu às vezes insisto com eles que as nossas línguas oficiais são tétum e português. Não é tétum ou português ou tétum, mas tétum e português. Português e tétum. Temos que dominar as duas línguas oficiais. Isto é vital para nós em termos de sobrevivência do próprio Estado, do próprio país. Um processo de aprendizagem que ainda está no princípio, mas ao qual é preciso dar ânimo. A bancada parlamentar da Fretilin. Vicente Guterres nasceu em Baguia, na montanha sagrada Matebian. Condição indispensável para o Estado de Direito. Já deu muitas voltas na vida, mas não perdeu ainda a capacidade de se empenhar nas causas em que acredita.